contact with the old man known as Code Talker. According to the intel team member you extracted, he knows what the epidemic is and how to treat it. You'll find him in a mansion deep in the valley beyond the forest. He's a high-value target who's probably involved with Cypher's research. This information came at a heavy price. And you convince security on site is gonna be tight. Watch yourself out there, all right? Make contact with the target, Code Talker. And if the treatment requires it, extract him to Mother Base. Como vai, galera? Quem tá falando é NerveVarels, estamos aqui com mais uma missão de Metal Gear. E dessa vez a gente vai ter que falar com um camarada aí, um velho aí, um senhor de idade. Ele tem umas informações aí sobre a doença que está se alastrando lá no, na nossa base. Então vamos com cautela, vamos tentar fazer tudo bonitinho aqui e bem rápido. Opa! Que é isso? Good. Caraca, hein, velho? O que tá rolando aqui, rapaz? Cara, o que que é isso, rapaz? Camarada, o que que é isso, rapaz? Olha isso, meu rapaz. Opa! Tá mal não, hein? Ó, olha! São irmãs da Quaint? Putz, grela. Agora fodeu, hein, galera. Nossa. Damn it. So Cypher is behind this. É, eu sei, meu camarada. Eu sei que são foda. E agora, cara? Deveria ter pego a bazuca. Sniper, where are they?
Cara, eu achei que ela tava atrás de mim, cara. Não me diga. Cara, não tenho visão, rapaz, delas. Seria importante saber a vida, né? Elas estão morrendo ou não? Pô, The Dog, não fica no caminho não, cara. Caraca, cadê elas?
Foi, será que foi? Tá foda, hein? Ajuda, Dedói, ajuda. Cara, eu acho que eu matei uma, hein? Mas não eram quatro, cara. Tá tenso, cara. Tá tenso aqui. Achei uma. Se ela tá com a vida lotada, cara. Lotada. Nossa, que susto, rapaz! Beleza, beleza. Cara, mais um tiro level, hein? Vai, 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 se joga.
took them all out. That's incredible, boss. Our men can rest in peace. Também não acredito não, hein? Então vamos lá, galera. A tensão passou e a gente tem que avançar, hein? O que é isso aqui, cara? Ué, rapaz, por que elas estão aqui? Vai entender. Ok, estamos avançando. Floresta bonita, hein? Enemy presence detected. The map has been updated. Olha só, cara. Ai, ai. Enemy presence detected. The map has been updated. Vamos aqui por cima. Vou falar uma coisa, hein? Não foi tranquilo, foi tenso. Nossa, rapaz. Galera, acho que a missão vai ficar longa. Ou melhor, acho que o vídeo vai ficar longo, né? Já temos aí 20 minutos, eu não editei o vídeo. Eu espero que vocês acompanhem aí até o final. Vamos ver o que ele vai dar aqui nessa bagunça aqui. They know about that battle just now. You're right at the mansion. The target's close. Be sure to think this through. You have arrived at your destination.
É, tem inimigo aqui pra... um batalhão. Analysis. Looks like they're already on guard. Why don't you try interrogating them? They might know the target's exact location. Analysis complete. Analysis complete. Estamos indo. Muito lento, Leroy, muito lento. Não pegou, não pegou, cara. Sai fora daí, rapaz. Quase atrapalhou tudo, hein, Vedoc? Subject on board. Leave the rest to us.
extract him. Estamos indo, galera. Eu estou caladinho aqui, mas. Estamos indo com cautela, galera. Com cautela aqui pra não chamar muita atenção, entendeu? Supplies requested. Supply drop complete. Obrigado. 31 minutos. Essa missão ia ser um pouquinho mais longa mesmo. Vocês viram que não foi fácil lá no início. Agora a gente parte aqui para um resgate aqui, né? Vamos tentar levar o camarada com a gente. Bom, vamos embora. Matar todo mundo que tá aqui dentro, cara. Para não precisar ficar carregando ninguém, entendeu?
Caramba, desliga, desliga, desliga o rádio, desliga o rádio. Desliga o rádio, Snake, caramba. Nossa, velho, esse rádio é um saco, cara. O pessoal do YouTube enche o saco por causa dessas músicas. Então vamos ver aqui se a gente tem mais alguma coisa aqui. Cara, fica um breu aqui, então não dá pra ver nada aqui. A gente tá indo aqui às escuras. Vamos tentar. Rapaz, essa música não cala a boca, cara. Cala a boca dessa música, rapaz. Olha o que tem do rádio aqui, ó. Cala a boca, rapaz. Certamente o YouTube vai falar que de direitos autorais, etc e tal. Por causa dessa porcaria desse rádio aí. Tinha que ter outro jeito de destruir esse rádio, né, cara? Sem silenciador não rola. Será que rola? Outpost captured. The map has been updated. Acorda, cara. Talk. We know where to find the target. Do whatever it takes to bring Code Talker back. Beleza, rapaz. Será que dá pra mandar ele aqui, cara? Tem um teto aqui, sei lá. Foi, bora. Então vamos lá, tem que ter uma escada aqui, algum lugar aqui pra a gente descer e encontrar o camarada. Tentar ficar dentro da casa, né? Ele tá na parte de baixo. A gente não deveria ter subido aqui. Ok, vamos que vamos. Pô, ele tá lá embaixo, cara. Agora eu achei esse lugar. Deve ser aqui. Isso aí, rapaz. Estamos descendo. Ah, cara. Espero que não tenha nada aqui pra me matar do coração. Será que é só ele mesmo? Que merda é essa, cara? Been waiting, Dilithi. Or should I say, Benachokale?
That's him. That's Code Talker. Look familiar? It's infecting my men. How do we... Silence. Or death. What do you... They could be in here. Stay quiet. Your life depends on it. Sit. Rapaz. The parasite has infected your band. Those are its larva. They enter the throat and attach themselves to the vocal cords. They mimic the host's membranes flawlessly. No one can tell the difference. Upon reaching maturity, they mate. Sustained exposure to a particular sound triggers copulation. The resulting larva then feast on the host lungs, killing it. The particular sound. His words. They attack only those who speak a certain language. Not just one. I cannot say which language your parasites are attuned to. But silence is the best way to keep them from laying their children. This contains an herb that they dislike. Oh, cachimbo da paz. That should deafen them for a while. You have bought yourself some time. Speak. Is there a cure? Once symptoms manifest, larvae have already infested the alveoli. At which point, nothing can be done. There is a way to halt the onset, which would prevent infection. I need your help. He stole the ones I sealed away, forced me to do his terrible work. Skullface. Even a country like America sways in his wake. I could not defy him. The fate of Dene lies in his hands. However, perhaps Dene Shia led you here. If my children have upset the Hojun of the world, it falls to me to set it right. Então vamos, né? You secured the target, but he's too old to risk a Fulton extraction. Put Code Talker in the chopper and return to base. Nossa, eu quase achei que a gente ia sair tranquilo, hein? Valeu, Dudu. Back
Tá vendo aqui na cautela. Queria que o Dedog fosse na frente. Extraction arrived at the mother base. Mission info has been updated. They know you took out the skulls. No sense rushing things now. Wait and see what their next move is. O Gox vai ficar latindo aí, cara. Caramba, velho, onde que tá? Onde tá o nosso helicóptero? Support helicóptero. Onde vamos? Has arrived. Nossa, cara, tá foda. Tem muita gente ali, rapaz. Tá longe, hein? Aí é foda, hein, cara.
too. Roger that. Estamos chegando. Pode dar um pique aqui, hein? Dá uma corrida aqui. Isso aí, galera. Essa missão foi completa. Demorou um pouquinho, né? Quase uma hora aí de missão, 50 minutos ou mais. Mesmo assim, valeu. Muito obrigado. A gente fica aqui. E até mais, galera. Extraction arrived at the mother base. Of the two missing Intel team members in Lufwa Valley. We knew we wouldn't get them back alive, but still, it's a damn shame. Don't let their sacrifice go to waste, boss. We need to stop the epidemic at Mother Base. That old man, Code Talker, he's the only hope we've got. Tell me how to fight it. I hid the answer in a microbe this one carries. It turns the male parasites into females, preventing reproduction. One parasite infecting another. However, it doesn't affect only the parasite. It alters the host as well. Your infection will be contained. You and your men will also be rendered infertile. That is the price you must pay to regain your speech. That freak show back there. May the work of your children too? A different strain from the vocal cord parasite. Known as the one that covers. It acts as the host's skin, providing strength in exchange for nourishment. But I did not know those men were infected. They were forced to serve him, then steal my research. Have you seen one of their vehicles? Big yellow cake. Captured a convoy they were escorting. Cargo some kind of mineral. What became of it? The metallic archaea? Out ahead!